Fala aí pessoal, beleza? Eu sou o Gustavo aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje eu vou trazer um vídeo um pouquinho diferente. Hoje eu vou estar alterando as keycaps do meu teclado, beleza? Vou botar as keycaps de cerâmica e vou tentar trazer todas as especificações possíveis pra vocês, beleza? Lembrando, se você é novo no canal ou novo, não esqueça de se inscrever. Chegamos aí na marca de 100 inscritos, então vamos se esforçar pra ver se a gente chega a 1000 inscritos, beleza? Bom, gente, a base do meu teclado, pra quem não sabe, é essa aqui, que é do Sidu V65, tá? Ela é uma base de metal. Ele é um teclado de metal do modelo aqui 65%, tá? Tem um knobzinho de volume. E esse aqui basicamente é o meu teclado. Ele tem keycaps, tá? É que eu acabei tirando só para mostrar no vídeo para vocês. Eu só tirei para dar uma adiantada no vídeo e não demorar tanto, só apenas trocando de keycaps, beleza? As keycaps que peguei são dessa aqui, são da marca Cerakey. São keycaps de cerâmica, que já vou mostrar mais em detalhes para vocês, tá? Essa empresa entrou em contato comigo para poder trazer vídeo curto, né? Tanto que eu já trouxe, se você entrar no canal, você já viu que eu trouxe um vídeo desse aqui no meu canal no Shorts, também nas minhas redes sociais de vídeo curto. E agora, por conta própria, eu decidi trazer um conteúdo aqui pro YouTube para poder mostrar para vocês, tá? Não é questão que a marca me mandou, que eu vou puxar saco da marca, nem nada disso. Vou tentar ser o mais sincero possível, tanto os pontos positivos quanto os negativos, beleza? Bom, basicamente na caixa vem, além das keycaps, vem esse removedor aqui de keycaps, que é bem simples, bem genérico. Dentro aqui da caixa vem duas camadas, que no caso seriam com as teclas principais, né, que são as letras, e também as teclas de funções, como as teclas F, numérica, delete, page up, enfim. Então, se caso você tem um teclado full size, você consegue montar o teclado perfeitamente. Aqui vem todas as teclas de funções e também a parte numérica, para você poder montar seu teclado. Como o teclado aqui é 65%, ele é bem pequeno, então nem vou usar esse tanto de teclas, beleza? Bom, basicamente essa aqui é a textura da keycap, tá? Ela, por ser de cerâmica, ela tem aquele aspecto bastante brilhoso, como pode ver aqui no reflexo da luz. Ó. Ela tem um aspecto bastante brilhoso. Não é tão pesada assim, tá? Ela é bastante... Por ser de cerâmica, quando eu tive a primeira impressão, eu achei que seria um pouco mais pesada, mas é até bem leve. A sua conexão aqui pode ver que é padrão de vários switches. Eu vou pegar alguns switches diferentes para você poder verem. Com ele encaixa super bem em basicamente qualquer switch. Bom, esse aqui é o switch do meu teclado, que é acho que é Quake Max o nome dele, que é próprio da Sidu, que é a fabricante aqui do meu teclado. Vou botar aqui perto do microfone para você ver o somzinho dele, ó. Ele é bem silencioso. Tenho aqui também esse outro formato, já muda um pouco, por mais que o meu a ponta seja essa quadradinha, mas aqui é aberto e esse aqui já é toda fechada. E esse aqui é um switch aleatório que eu tenho aqui. Tátil, pode ver que ele instala bem mais. Enquanto esse aqui já é bem silencioso. E de terceira opção também eu vou trazer esse aqui, ó. Que esse aqui já não é quadradinho na ponta, é somente esse maisinho aqui, né, que vem do switch. Então eu vou mostrar pra vocês aqui cada um como a keycap aqui se comporta. Bom, o primeiro switch é o primeiro que não tem quadradinho. Pode vir aqui, que é só encaixar. Basicamente já tá bem encaixado, não cai, não solta. Aqui o segundo é esse switch tátil. Pode ver também que ele conecta tranquilamente. E por último, esse switch aqui com a boquinha já mais aberta, que é basicamente o switch do meu teclado. Quase nulo, né, o barulho do switch. Então eu gosto muito desse teclado justamente porque todo o set dele ajuda a ter um ótimo som no teclado. Bom, ainda falando aqui das keycaps, por mais que ela pareça que não seja de cerâmica, né, parece que é basicamente keycaps brilhosa, né, nada demais, só que elas realmente são de cerâmica. Olha só o barulhinho delas. Né, lembra aquelas bolinhas de gude, né? Eu aqui na minha infância conhecia como biló, mas lembra bastante aquele barulhinho de bolinha de gude. Elas são lisas, tá? Não são ásperas, elas têm um aspecto assim bem liso, até mesmo pela textura dela. Ao você ver assim pelo vídeo, você vê que ela é brilhosa, ela é bem lisa também. Seus caracteres são pintados, né? Imprimidos, colados, não sei. Não são double shot. Poderia ser double shot para ter uma qualidade ainda maior. Com o tempo, né? Não vai perder aí o seu símbolo com o decorrer do uso. Aqui são todas as teclas que já vêm junto com o set, beleza? Como eu disse, tem a questão dos numéricos. Aqui, né? Na parte do 75%
80% do teclado, as setinhas, teclas de funções, tem um enterzinho numérico, tem o shift aqui um pouco maior, caso seu teclado não use esse shift aqui pequeno. Ele também é padrão americano, né? Então não é a BNT2, tá? Não tem um enter de botinha nem um cedilha. Se você usa teclado de padrão americano, isso não vai ser um problema para você, porque as teclas básicas que você precisa já vem todas aqui. Agora eu vou montar no teclado e mostrar para vocês como é que ele ficou no meu teclado, tá? O meu teclado aqui ele tem a base branca, só que é um branco um pouquinho amarelado, né? Um branco, dizer assim, um tom mais quente, um pouquinho mais quente. Mas isso aí, eu vou montar aqui para vocês e mostrar para vocês como é que vai o resultado. Mas antes, não esqueça de deixar seu like, beleza? Lembrando também que muita gente me pergunta: ah, mas sempre que eu vou comprar umas keycaps dessas tão caras, então eu não consigo achar promoção. Acesse o link aqui, tá na minha descrição, que tem grupo do Telegram. Lá eu vou postar todas as promoções que eu achar, seja de computador, seja de casa, seja de qualquer área. Todos os produtos que eu achar com promoção, eu vou soltar lá no grupo, beleza? Então, principalmente esses achadinhos que você tanto gosta, né? De periféricos para computador, teclado, mouse, enfim, tudo que se refere a computador, tecnologia e também coisas para dentro de casa, eu vou postar no grupo. É só acessar o link na descrição. E basicamente esse ficou o layout do teclado. Vou mostrar o teste de tapping para vocês, mas para dar alguns adendos aqui, como eu disse, né, o meu teclado ele é um branco, porém um branco um pouco mais quente, né, um branco. Podem ver que as keycaps são um pouquinho mais clarinhas que o teclado, né, dá esse pequeno contraste, porque as caps são realmente brancas e o meu teclado é um branco um pouco mais quente, não aquele branco um pouco mais frio, né, pode assim se dizer. Mas é isso aí, vou mostrar aqui um pouco da experiência digitando, jogando, enquanto isso eu converso um pouco com vocês, beleza? Bom, enquanto passa essa gameplay duvidosa, eu vou conversar aqui um pouco com vocês. Bom, basicamente essas keycaps, essas originais mesmo, são vendidas diretamente da Cerakey. E ela está saindo por cerca de 128 dólares, que convertendo hoje para o nosso real, infelizmente, fica uma coisa muito inviável. Fora as taxas e o frete que você tem que pagar, você vai pagar basicamente quase que R$1.000 em um conjunto de keycaps. Mas para ajudar vocês, eu vou tentar achar
essas keycaps em uma loja mais confiável, já aqui no Brasil, ou que não esteja tão caro, como por exemplo na Amazon, no Mercado Livre, até mesmo no AliExpress via Magalu, né? Que agora é um jeito de comprar aqui no Brasil evitando tantas taxas. Queria falar com vocês também que vai ter o grupo aí de promoções do Telegram, que sempre vai ter peças em geral de PC, de console e tudo mais, tudo voltado à tecnologia que eu trazer aqui no canal e conversar com vocês. Basicamente vai ser postado nesse grupo. Tem também na descrição o link do meu Discord, caso você queira conversar. Lá tem a comunidade, tá começando agora, sim, é pequena, mas toda comunidade começa de baixo, né? Então, com o tempo, nossa comunidade vai crescer e você também pode fazer parte. E além disso também eu vou precisar de administrador para poder cuidar da minha página no Discord, porque eu não tenho tanto tempo e também não tenho pessoas separadas para isso. Então se você tem interesse em ajudar a comunidade, ser um administrador lá do Discord, é só entrar lá no canal e mandar mensagem lá, beleza? Também não esqueça de me acompanhar nas redes vizinhas, como no TikTok, Instagram, que lá eu faço vídeos rápidos. E também lá tem um contato melhor com vocês, caso vocês queiram falar comigo, só mandar mensagem lá no DM do meu Instagram que eu respondo vocês, beleza? Qualquer item do meu setup ou que apareceu nesse vídeo eu vou deixar aqui na descrição. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Sugestão de vídeo, deixe nos comentários. Obrigado por ter assistido até aqui e até a próxima.